Rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Sexta-feira, velha de guerra chegou aqui pra gente, mas já tem jogo do Atlético. Parece que a gente vive um grande looping de jogo a cada dois, três dias, mas não que isso seja algo negativo, muito pelo contrário, é algo muito positivo viver Atlético, tá sempre focado nas partidas. Daqui a pouco vai chegar a fase das finais. Eu tava contando, cara. Eu viajo para o Uruguai dia 18 de novembro. Dia 15 de dezembro é a última final, da, é a última final da, da Copa do Brasil. Então, em três finais, três jogos de finais, né, vão ser disputados em quase um mês. Vai ser movimentado para cacete e o canal. Espera fazer a melhor cobertura para vocês. Então, se vocês ainda não se inscreveram no canal, se inscrevam. Se vocês ainda não deixaram like, não viraram membros, eu convido todos vocês, porque não dá para não ter cabeça, tanto no Atlético Mineiro quanto no Bragantino, que são os times que nos impedem de estar tá ali encostando na taça. Mas até lá, a gente tem alguns vários jogos do Campeonato Brasileiro, né? Campeonato Brasileiro que vem sendo um certo drama na temporada do Atlético. O Atlético começa muito bem a competição. O Atlético tem um, um início assim bem animador, mas opta aí por um outro lado. Aí você vai me falar: o Atlético errou? Não tem como falar que o Atlético errou o planejamento vendo por duas finais, uma final continental e uma final de de Campeonato Nacional, sabe? O Atlético é o único time no futebol brasileiro que está em três competições. Naturalmente, você teria que abrir mão de uma concentração maior em uma delas, ainda mais quando a gente fala de um elenco curto, para que as outras duas é, existam desempenho mais satisfatório, exista mais competitividade. Eu acho que essa conversa é muito legal de se ter, porque a gente fala de quesitos técnicos, a gente fala de quesitos táticos. Isso no final das contas acaba sendo muito relevante, né? porque é o que acontece em campo, mas às vezes a gente esquece isso aqui, que é o quesito mental. E, e conversando com uma pessoa próxima ao Atlético, ela estava me falando: acho que agora as coisas vão começar a tranquilizar no Campeonato Brasileiro, porque os jogadores deram uma acalmada. O Atlético já está na final, não que chegar na final seja satisfatório, mas tem um intervalo ainda até as grandes decisões. Então não vai ficar naquela de, ah, o Atlético precisa jogar muito para passar do da LDU, o Atlético precisa jogar muito para passar do Santos, o Atlético precisa jogar muito para passar do, do Penarol, o Atlético não precisa jogar muito para passar do Flamengo. Porque isso foi isso sim foi um looping eterno da temporada do Atlético. O Atlético entrava em campo no Campeonato Brasileiro, por, em sei lá quantas rodadas, mas naturalmente com a cabeça nos jogos mais relevantes, nos jogos mais decisivos. Que eram os jogos de Copa, sabe? Então ficava sempre uma situaçãozinha assim, é, um, pouco, um pouco dividida na cabeça do jogador. E, e independente do que você entenda que é responsabilidade do jogador, que não é responsabilidade do jogador, o jogador é um ser humano, cara. E às vezes é, é complicado você manter a cabeça focada ali, porque. É um campeonato muito longo, é um campeonato muito desgastante. As copas dão um resultado imediato ali. Se você fizer dois jogos muito bons, você já passa de fase, você já ganha bicho, você ganha premiação, sabe? O campeonato brasileiro é algo mais extenso. Você precisa ser muito regular ao longo de muitas rodadas para se manter forte, para se manter é, na parte de cima da tabela, sabe? Então acho que, que é natural a escolha do clube. Porque o clube opta a brigar por títulos e acho que, que o torcedor do Atlético ele é exigente ao ponto de não se contentar mais com vagas. Porque o Atlético poderia se dedicar a tudo que se dedicou às Copas ao Campeonato Brasileiro, mas não sei se estaria na liderança, sabe? Não sei se brigaria pelo título. Acho que brigaria ali por um quarto, terceiro lugar, sabe? Seria satisfatório? A gente ficaria feliz? A gente lembra. De 2018 e 2019 como anos históricos, como anos muito acima da média? Ou a gente lembra de 2013, que o time ficou ali em terceiro lugar? Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Vocês estão entendendo minha filosofia? Sabe, é, o clube também tenta essa mudança de patamar devagarzinho tenta essa mudança de patamar aos poucos. A realidade é essa. Acho que a realidade é essa. Mas existe a realidade do campeonato também, que é uma realidade muito importante, né? E a realidade do campeonato é que o Atlético cada vez se encontra numa posição inferior. Até o G9, se a gente não começar a olhar para a tabela com mais cuidado, com mais carinho, vai começar a ficar distante, né? Porque são derrotas em sequência, e eu juro, são derrotas compreensíveis. Mas, no final das contas, em algum momento, pô, se for assim, o clube vai ser rebaixado. Eu acho que o torcedor do Atlético, é uma impressão que eu tenho aqui no trato diário que eu tenho com vocês, ele não está numa expectativa muito alta em relação à colocação no Campeonato Brasileiro. Hoje, ele entendeu muito bem que o foco é o outro, sabe? Então, se o Atlético não ficar ali por, entre os seis, sete últimos do campeonato, acho que o torcedor do Atlético, eventualmente, vai, vai entender. Porra, beleza, a gente abriu mão disso para focar nisso e deu certo. Porque, cara, sendo bem sincero com vocês, independente do adversário que a gente está pegando, seja Atlético Mineiro, que é uma equipe muito forte, seja Bragantino, que também é uma equipe muito forte, acho que alguma taça o Atlético leva, tá? Isso aí eu vou, vou quase cravar para vocês, porque acho muito difícil o Atlético não levar nenhuma das duas, das duas taças. Mas falando um time de Campebola também, jogo contra o Santos nesse sábado um Santos. Bem desesperado, né? Um Santos que ganhou na última rodada, se eu não me engano, do Fluminense, ou ganhou um jogo atrasado do Fluminense, um Santos que tenta reagir ao comando do Fábio Carilli, teve alguns tropeços assim relevantes, como foi o jogo contra o América Mineiro na própria Vila Belmiro. E eu pensaria um Atlético misto, mas um Atlético buscando soluções para esses dois jogos. Da mesma maneira que o Nico. De lateral esquerdo e o Abner de ala foi uma solução encontrada e deu muito certo nesse confronto contra o Flamengo, sabe? Então, pô, pensar no Nicão titular, pensar no Thiago Helena titular, pensar no próprio Nico titular, no Marcinho, no Abner, sabe? E vai testando algumas peças, vai rodando o elenco, sabe? Ah, contra o Santos, é um time que o Atlético vai atacar mais, eu imagino, sabe? Por que não começar com o Jader? Jader no lugar do Terães ali para ter aquela troca com o Abner, deixar um lado esquerdo mais leve, sabe? O Jader ele só está entrando em contextos muito desgastados, só está entrando contra times é, bons e, e jogando com, com um time que não vem entregando muito, que é o time reserva do Atlético. Então, nossa avaliação sobre o garoto acaba ficando um pouquinho aquém, sabe? Por que não testar o Juninho? É um, é um garoto que tem muito menos... É, minutagem que o Jader acho que poderia ajudar nessa fase que a gente perde o Richard, né? Por que não testar, sei lá, dar uma, dar uma sequência pro Pedrinho como ponta? O Pedrinho pode jogar na Sul-Americana, não pode ir na Copa do Brasil, mas pode ir na Sul-Americana. Testar Kaiser e Bissoli juntos, sabe? É uma solução também para a Copa Sul-Americana. O Atlético tem um time que permite muita muita troca, o Atlético tem um time que permite muita alternância de posição, alternância de funções, o atacante que pode virar meia, o meia que pode virar ponta, ou ponta que pode virar volante, sei lá, tô chutando aqui, sabe? Então o jogo do Santos pode ter um valor muito grande para o Atlético, não apenas de ganhar três pontos, porque quando você bota uma missão muito grande para esse tipo de jogador, te falar assim, agora você vai ser testado na posição tal, eu acho que, Cria, cria uma, uma emoção nova. E, e fica um incentivo aqui para quem puder ir na Arena da Baixada, né? uma Arena da Baixada que agora está com medidas mais permissivas, então acho que fica mais fácil do torcedor ir, independente de qualquer coisa, a gente vai estar ao vivo aqui no canal 3 pontos, trazendo todas as informações para vocês. E, e vou falar a verdade, cara, o Campeonato Brasileiro ele ainda pode ficar interessante para o Atlético. Se o Atlético der uma arrancadinha, chegar ali num sétimo, num oitavo lugar, numa zona ali, que garanta a gente, pelo menos, numa fase mais elevada da pré-libertadores, caso as Copas não deem certo. Mas tem muito jogador que eu tô curioso para ver, mesmo esse elenco sendo curto e óbvio. Sei que tem muito dos titulares que querem dar uma descansada, querem se poupar. Mas, cara, vamos com calma. Não sei se é a hora de, de sair poupando, gente. Acho que é a hora de de dar um gás para quando chegar a fase final ali da Sul-Americana, que a Copa do Brasil depois do Campeonato Brasileiro, né? Mas chegar a fase final ali da Sul-Americana, a gente também poder se dar o privilégio de, de tomar medidas que que facilitam pro Atlético, beleza? Tamo junto, nós, rapaziada, e vamos para cima do Santos.